Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Salve! Salve, rapaziada! Seja muito bem-vindo ao nosso canal Thiaguinho Vlog. Mais um vídeo aí pra vocês, rapaziada. Agora estamos aqui no World Truck Volvão NH10 aí, N10, gurizada. Antigo, positivo. Mas tá qualificado o bichão. Vamos se botando por aqui, rapaziada. Deixa eu virar o vento pra cá, pra não atrapalhar o vídeo aí, rapaziada. E é isso aí. Vamos que vamos! Aquele abraço forte aí para todos os inscritos do canal, para quem não é inscrito no canal aí. Peço para se inscrever no canal, deixar o like, deixar o comentário. E é isso aí, rapaziada. Quero deixar um abraço também a toda a gurizada do horário, nosso grupo. Só a gurizada do bem, rapaziada. Então é isso aí, gurizada. Quero deixar um abraço para vocês aí. Positivo? E vamos se botando por aqui, gurizada. Episódio 19. De World Truck. Positivo. Até a cidade de Araguaína. Palco do momento, se eu não me engano, gurizada. Se eu não me engano, Tucunduba. Não sei se é isso não, mas deve ser. E o destino, Araguaína, rapaziada. Então acompanha a gente aí. Quero deixar um abraço especial pro meu filho Eduardo de Souza Barbosa, falar que o pai te ama de montão, meu filho. Tá bom? Independente do que falam pra você, do que aconteceu, o pai não tem raiva de ninguém e o pai ama você demais, tá bom? Tá todo mundo perdoado. E segue o baile. Vamos fazer a nossa parte, meu filhão. Que é perdoar as pessoas, que é amar as pessoas que querem o nosso mal, tá bom? E é isso aí, filho. Mais uma vez aqui pro Eduardo aí. Eduardo, pai te ama, não te esquece nunca, tá sempre orando por você. Independente do que fizeram, perdoa, tá bom? Perdoa porque eu sei que você me perdoou, eu sei que você me ama, porque você já disse isso. Então o que importa é o amor que tá em nossos corações, tá bom? Então o objetivo do canal foi concretizado, rapaziada, que era os vídeos chegar até o meu filho, positivo? Agora o segundo objetivo, rapaziada, é poder estar fazendo sorteio de Pix para vocês. Pose. Então vamos se botar, rapaziada. Ó o bichão. Ó o bicho velho. Bora que bora, gurizada. Thiaguinho Vlog. Simulação ao extremo, rapaziada. Inscreve no canal aí, deixa o like, deixa o comentário positivo. Tudo libertado. Lá de cá tá vindo um ali, mas já dá pra gente se botar. Bora que bora. Cruzar a marcha igual o cabelo batateiro. Volvo N10, rapaziada, caminhão novo, jogo atualizado, positivo? Que Deus abençoe a nossa viagem aí. E vamos que vamos até ali Araguaína, gurizada, bora que bora. Pra você que não é inscrito no canal, mais uma vez, inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário. Primeiro objetivo a gente bateu. E o segundo objetivo, rapaziada, é fazer sorteio de Pix pra vocês, positivo? Então vamos que vamos. Graças a Deus, graças a vocês, os vídeos chegaram até o meu filho, rapaziada. Então só gratidão até a vocês aí, positivo? 8 anos que eu não falava com meu filho e hoje eu consigo falar com ele, positivo? Tamo junto, gurizada.
Inscreve no canal, deixa o like, comentário e vamos que vamos. Você tá doido? Bichão, é 8 marchas só, rapaziada. 8 marchas só, mas puxa bitrem, tá, fi? Vou pegar mais leve com ele aqui, 80. Faculdade de maluco, tá escrito no vídeo. Caminhoneiro é faculdade de maluco, essa é a realidade. Então é isso aí, o bichão é 8 marchas, o N10. Também veio também o farol de motoca também, rapaziada, nessa atualização positivo. Eu vou estar comprando ele aí pra vocês. Farol de motoca. É igual o torão do Nene, se eu não me engano. E eu vou estar comprando ele pra vocês, rapaziada. Cargona aí, top. Cargona top aí, rapaziada, ó. Você tá doido? Carretinha original da empresa. É isso aí, rapaziada. Tudo libertado pro lado de lá. Deixa eu botar aqui Paraguaína. Vou estar tirando esse sufilme aí, rapaziada, porque atrapalha jogar. Essa é a realidade. Vou estar tirando esse sufilme aí. Esse adesivo aí, faculdade de maluco. Gostei do adesivo, mas infelizmente não dá pra jogar com ele, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Episódio 19 de World Truck. Vem com nós aí, se inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário e vamos que vamos, você tá doido? Beijo pro meu filho, um abraço, que o papai ama demais, você tá doido? Deixa um abraço especial também aqui pro meu cunhado Telmo e minha irmã Ana, que são pai e mãe pra mim, tá bom? De verdade, amo demais vocês. Meu sonho é poder ajudar vocês, tá bom? Rapaziada, eu falo isso aqui no canal, não é polêmica, não é pra se dar de vítima, nada não, rapaziada. Aqui o canal é nosso, aqui a gente se expressa da maneira que a gente quiser. Se quiser criticar, pode criticar. Se quiser elogiar, pode elogiar. Se quiser participar, pode participar. Se quiser ajudar, nossa, bem-vindo ainda aí, tá bom? Bem-vindo mais ainda, na realidade. Então aqui o canal é nosso, gurizada, nosso. Igual aí eu fui recebido aí no grupo aí do Gurizada do Horário. Vocês são bem recebidos aqui também, tá bom? Vocês sabem que aqui não tem caô, não tem máscara. O bagulho aqui comigo é doido. Aqui é realidade. Pode chegar e comentar nos vídeos. Thiago, não gostei. O vídeo ficou uma bosta. Eu vou aceitar, positivo. Aqui não tem máscara não, rapaziada. Aqui a gente é de verdade. Então vem com nós aí. Thiaguinho Vlog, simulação ao extremo. Fala nisso, eu preciso tirar até o G. O G. Ixi! Quase que chapa. O GFM de lá, gurizada. Do meu servidor lá do Drive Jobs. Preciso tirar o GFM de lá. Que eu tava num grupo aí, rapaziada. Que eu vou te falar. Muita palhaçada, rapaziada. Muita palhaçada. Entendeu? Só o líder do grupo aí que podia fazer tudo. Um cara que fica imitando o bocão. A gente tem que ser a gente, rapaziada. Por isso que eu não gosto de tomar as cachaças, porque eu falo. Entendeu? E não adianta vir aqui ficar de... porque não adianta não, que eu mando logo e pra aquele lugar logo. Aqui vocês sabem como é que funciona, rapaziada. Aqui que é da antiga, já viu as postagens já. Aqui não tem frescura não, irmão. Entendeu? Chega na humilde, vai ter humildade. Agora, chegar na bronca de querer ficar incorporando personagem, aqui não, filho. Aqui não, que aqui o bagulho é doido. Entendeu? A gente tem que ser a gente. Nossa, gente, esse adesivo atrapalha muito. A gente tem que ser a gente, entendeu? Não é querer imitar os outros, não. Rapaziada, só pra vocês entenderem, esse vídeo aqui não vai ter música. Rapaziada, eu tava num grupo, correto?
chamado Facção Mineira Virtual, GFMV. Eu tava num grupo que eu não podia postar a logo do meu grupo no grupo. Aí você imagina, rapaziada. Portanto que vocês veem aí, ó, no meu servidor do Drive Jobs, vai estar aí. Thiaguinho Vlog GFMV13. Que é a unidade. Entendeu? Só que eu não podia postar. Eu não podia divulgar. Porque ia atrapalhar os outros. Agora vocês comigo aqui, rapaziada. Comigo aqui na consciência mesmo, na boa mesmo. Imagina vocês, de verdade mesmo. Vocês fazem parte de um grupamento de caminhoneiro. Vamos lá. Vamos tirar, vamos ficar neutro aí nessa sigla todinha aí. Vocês fazem parte da GNA, que é Grupo Nativa. Lá do Leblon, positivo? GNA. Deixa nos comentários aí, rapaziada. Vocês fazem parte do GNA, Grupo Nativa. Aí vocês querem postar um vídeo ou fazer um vídeo? Vocês não podem fazer com o grupo GNA. Se você faz parte lá do grupo. Correto? Aí vocês têm que postar com o GBN, com o GFM. Correto? Com o Máfia da Batata. Ou com qualquer outro grupo. Correto? Essa era a ordem lá do grupo lá. Porque se a gente postasse, fizesse uma camisa, postasse a logomarca lá do GFM, ia atrapalhar. Cara, como que vai atrapalhar se é a gente que divulga? Se é a gente que faz o canal? Um exemplo, o canal do Nene, o canal do Cabelo, o canal do Bocão, correto? O canal do Bebezão. Cara, é a gente que faz, cara. Não adianta eles estarem lá querendo chegar e fazer vídeo se a gente não assistir, se a gente não apoiar. Tá entendendo? Então é a gente que faz, rapaziada. É a gente que faz. É a gente que faz, entendeu? O canal. Então, assim, a gente cria uma sigla que a gente não pode usar. Aonde você já viu isso? Se eu faço parte do GFM, eu tenho que postar os meus vídeos com o GFM. Eu não vou postar vídeo com Máfia da Batata. Entendeu? Com GBN, com outro grupo, entendeu? Se eu faço parte. Se eu faço parte, entendeu? Do grupo. Então é assim, gurizada. Aí lá não podia postar. Como que a gente vai criar um exemplo? Eu não sei quem é o líder do grupo aí. Né? Do nosso grupo aí de Drive Jobs. Que postou aí, criou esse grupo aí. Gurizada do horário. Aí se a gente postar lá um exemplo, se botar com três siglas, botar que a gente bote com três siglas, né? GDH. Ah, eu faço parte do GDH. Aí o responsável do grupo chega aí e fala assim, não, você não pode postar o GDH. Você não pode porque eu não quero. É ego do cara, não quero. Entendeu? Postar o GDH porque vai dar problema. Ou vai dar... Dá problema como? Fala pra mim, rapaziada. Se é a gente que faz os grupos... Entendeu? Se eu não seguir o grupo, se eu não fazer parte do grupo, como que o grupo vai pra frente? Entendeu, rapaziada? Então é isso. Então é uns caras aqui, vou te falar, não dá pra entender. Então, graças a Deus, tô feliz com o nosso grupo aí. Gurizada do horário. Quando tem PRF na pista aí, a gente respeita. Quando não tem, a gente burla as leis um pouquinho aí. Isso aí é normal, gurizada. Até na realidade, é normal, vocês sabem disso. Então, entendeu? A gente joga, brinca, se diverte e é isso aí, rapaziada. Vamos ser diferentes dos iguais, positivo? Então chegamos aí em Araguaína, gurizada. Vamos estar fazendo o descarregamento do carrão aqui. E é isso aí, gurizada. Desculpa aí o falatório, foi só um desabafo. Mais um vídeo de desabafo, porque vou te falar, rapaziada, tá difícil. Tá difícil. Criar um grupo igual eu tinha aí, rapaziada, é difícil. É difícil, entendeu? Que tinha... Tinha empresa, tinha crachá, entendeu? Então tá muito difícil, rapaziada. Tá muito difícil. Que o Maicon aí, Maicon Games YT, era presidente. Então tá muito difícil, rapaziada. Muito difícil. Quero encontrar uma rapaziada bacana pra gente voltar de novo com a empresa. Voltar com a empresa, voltar aí com os crachás, entendeu? Jogar bacana aí, fazer live no YouTube direto, live no Kawaii. Entendeu, rapaziada? Então eu quero encontrar, mas tá difícil, rapaziada. Quando a gente tinha o grupo lá, foi na época que a gurizada entrou aí xingando todo mundo aí na sala. O Emerson tirou o rádio.
Entendeu? Então, o que eu mais quero é voltar com o grupo aí. Mas tem que encontrar a rapaziada bacana, a rapaziada que tá disposta a jogar legal, entendeu? Então é isso aí, gurizada. Vou ficando por aqui. Beijo e um abraço. Partiu, rapaziada. Buscar um nasci. Desde que te vi. Buscar um